Oportunidades para refugiados e imigrantes recomeçarem. Essa é a proposta de uma organização chamada Círculos de Hospitalidade. Vamos saber mais no programa .org de hoje. A ideia começou com projetos focados na comunidade síria. Com a expansão da organização, a Círculos de Hospitalidade também expandiu e passou a incluir mais nacionalidades. Hoje, atendem pessoas de mais de 15 nacionalidades diferentes e os projetos têm alcance nacional, com foco na educação, na cultura e no social. A ideia é buscar uma socialização humanizada de refugiados e imigrantes. E a gente começa conversando com a presidente e fundadora da Círculos de Hospitalidade, Bruna Kadlitz, já está aqui conectada com a gente. Muito bem-vinda, Bruna, tudo bem? Tudo bem, é um prazer estar aqui com vocês, agradeço muito o convite. A gente que agradece sua participação. Eu começo perguntando por que a escolha dessa causa na sua vida, como é que aconteceu? Eu acredito que a causa me escolheu e que eu não escolhi a causa. Então, em 2015, nós vivíamos a pior crise humanitária, a pior crise dos refugiados desde a Segunda Guerra Mundial. Eu já estava envolvida com a resposta humanitária, mas ali se fortaleceu o meu compromisso e minha responsabilidade de entender que a crise humanitária que a gente vive é sem precedentes e que algo dentro de mim despertou para colocar a minha vida em serviço a essa causa que faz muito sentido para mim. Nessa época, você já tinha vivenciado a experiência de estar no Líbano, na Turquia, na Jordânia, de conhecer de perto essa realidade? Nessa época ainda não, eu já tinha passado pela experiência de campo na África do Sul, onde eu já tinha atuado com populações refugiadas e imigrantes do continente africano, mas ainda não com as populações do Oriente Médio. Na África do Sul, como é que foi a experiência? Conta um pouquinho para a gente. Então, eu cheguei na África do Sul, em Johannesburgo, no dia em que estourou uma onda xenofóbica, na qual um migrante moçambicano foi assassinado no bairro de Alex, que era um bairro que concentrava um grande número de refugiados e imigrantes. Então, no dia que eu cheguei, eu já comecei a participar de movimentações pela coexistência pacífica e outros grupos de construção de paz dentro dessas comunidades. Foi uma experiência muito rica que me trouxe muitos aprendizados sobre como atuar nesse campo e principalmente com grande pressão, né, atuar no campo no momento de uma crise. Iniciativas como essa dos Círculos de Hospitalidade vêm para quebrar essa barreira dessa xenofobia. Infelizmente ainda existe, né, Bruna, essa tendência global, vamos dizer assim, de ter esse preconceito, de ampliar o sofrimento desses imigrantes, desses refugiados? Sim, com certeza. Eu diria que além de quebrar essas barreiras, a nossa proposta vai de encontro ao objetivo de criar espaços de diálogo e coexistência pacífica, em que a gente possa celebrar a nossa diferença, celebrar a existência daquele que é percebido como outro na nossa sociedade e realmente reconhecer que refugiados e imigrantes têm muito a contribuir para o desenvolvimento social, econômico e cultural das sociedades de acolhida. Mas ainda existe um caminho muito longo pela frente, porque, como tu mesma pontuou, é uma tendência global. O sentimento antirrefugiado, o sentimento xenofóbico é uma tendência global que acaba sendo implementado em função, né, em resposta a esse sentimento, implementado políticas hostis, que ao invés de acolher, acabam agravando crises humanitárias e situações
nos locais onde há necessidade de resposta, a crise ela é agravada, ela é amplificada. Quando você fala em criar espaços, o que que a gente está criando nesse processo? Então, antes da pandemia, nós criávamos espaços físicos, espaços de encontros. Então, uma coisa é eu estar aqui conversando com vocês, conversando com o público de vocês, eu posso estar citando dados, citando pesquisas que comprovem que a presença de refugiados e imigrantes contribui para o desenvolvimento econômico e social de sociedades. Outra coisa é a gente criar um espaço de encontro, onde a sociedade de acolhida, a sociedade que recebe, conhece essa pessoa. E conhece essa pessoa ou essas pessoas por meio da comida, da cultura, da arte. Então, ali é criada uma experiência. E quando essa experiência impregna a pessoa de alguma forma, ela também se torna um agente de transformação. Ela, de alguma forma, também pode replicar esses espaços em outros locais. Então, é disso que a gente está falando. E é claro que hoje, diante da pandemia, a gente cria espaços virtuais, né? Nessas salas de aula e salas de encontro online. Esse espaço que você falou, um exemplo é a feira multicultural que vocês promoviam antes da pandemia. A gente vai mostrar um pouquinho para você como é que era a proposta. Olha só. Unindo mundos, aproximando culturas. A feira promove integração, conexão e amizades, além de ser oportunidade para gerar renda para as famílias de refugiados que buscam recomeçar suas vidas. Alimentos, música, cultura e arte de vários países estão presentes. A feira acontecia antes da pandemia, uma vez por mês. Uma ação muito bacana, sem dúvida, é o que a Bruna estava falando. A pessoa está lá presencialmente, né? E aí isso também contribui para a mudança do olhar, para ressignificar alguns conceitos, certo? Isso, perfeito. Então, dentro dessa narrativa que retrata e trata o refugiado e o imigrante como uma ameaça, como um problema, é gerado muito medo desse outro. Então, o que a gente busca desconstruir nesses espaços de encontro é que a pessoa ressignifique o seu olhar e passe a enxergar esse outro não como uma ameaça, mas como um potencial amigo, como uma potencial amiga, como uma pessoa que possa vir sim oferecer algo, que possa trocar algo e que não esteja aqui no nosso país, no nosso estado, na nossa cidade, somente para tirar, para destruir, para ameaçar, como muitas vezes é colocado. Bruna, nesse momento de pandemia, né, estamos há um pouquinho mais de um ano, como é que a ONG se reorganizou? Quando a pandemia começou, há exatos um ano, nós tivemos que adaptar. Então, nós tivemos essa sacada muito rápida e adaptamos tudo que podíamos naquela época para plataformas digitais. E a gente entende que, por um lado, oferecer aulas de português, pelo WhatsApp, pelo Zoom e outras plataformas fez com que a gente tivesse um alcance muito maior, porque a gente atravessou as fronteiras aqui da cidade para ter um alcance nacional, mas a gente também entende que, por outro lado, dificultou para aquelas pessoas que vivem em situação de mais vulnerabilidade, que muitas vezes não têm acesso à internet. Quero agradecer muito a sua participação, desejar aí mais sucesso para todos vocês. Obrigada. Muito obrigada pela oportunidade. E agora a gente vai conversar com um imigrante do Haiti. Ele já mora há quase 6 anos no Brasil, em Florianópolis. Já está aqui com a gente, Cliff Estimable. Seja muito bem-vindo. Ele que é mediador cultural, tudo bem? Não, muito obrigado por esta oportunidade. A gente que agradece sua participação. Eu começo perguntando a sua motivação. O que que te motivou a imigrar para o Brasil e por que a escolha de Florianópolis? Então, antes não morava no Brasil, morava em México, onde existia um trabalho com população tanto imigrante quanto também da pessoa da periferia. Daí, depois do terremoto,
chegaram muitos haitianos aqui no Brasil, particularmente em Florianópolis, e tinha dificuldade na questão da comunicação. Então, através dos meus amigos, com quem estudava na Europa, eles sugeriram que eu pudesse vir aqui para exercer esta função de mediação cultural e intérprete. Então, a motivação, podemos dizer, foi para ajudar outros imigrantes. Exatamente. A instituição que faço parte tem um foco especial a ajudar o outro, trabalha com a fraternidade universal. Então, onde tem uma necessidade, sempre apresenta uma demanda, nós temos que deslocar para vir auxiliar a quem mais precisa. Pela sua experiência, qual a maior dificuldade dos imigrantes que vocês recebiam? Qual a principal dificuldade? Bom, pela minha experiência, a principal dificuldade que eu percebo são várias. A primeira é a questão da comunicação. Então, muitos chegando aqui e não falam a língua e têm dificuldade para entender e fazer-se entender. Isso é um fator. Depois, tem outra questão também que tem muito a ver com a cultura. Praticamente, a maioria dos imigrantes que vêm aqui são imigrantes que estão numa situação de vulnerabilidade, desde seu pai de origem, como chegar até aqui. Aqui tem um padrão de vida, talvez não bate muito com o dos imigrantes. Então, ao ter um choque cultural, isso dificulta muito no relacionamento com os brasileiros com os imigrantes. E outra dificuldade que é muito forte é a questão de conseguir emprego. Então, muitos chegando aqui, não tem documentação, então precisa todo um processo de adaptação para conseguir um emprego, porque, como sabemos, pela burocracia que tem aqui no país, é difícil conseguir um emprego informal, e se conseguir um emprego informal, isso, o imigrante acaba sendo explorado um pouco. E aí a importância de organizações como a Círculos de Hospitalidade para auxiliar nesse processo. Como é que você teve contato, como é que você conheceu a Círculos de Hospitalidade? Eu conheci através de duas reuniões onde participei com a Bruna, que é a presidenta, e nos conhecemos através dessa reunião lá na Cúria Metropolitana, onde estava discutindo a situação dos imigrantes, que apresentava várias dificuldades, como a língua e inclusão social. E assim me incorporei com essa instituição e hoje em dia eu presto um serviço que é fazer a mediação e intérprete dentro do Instituto de Hospitalidade. E aqui em Florianópolis, você seguiu sua vida, hoje é estudante de psicologia. Conta um pouquinho do momento de vida aqui. Pensa em sair de Florianópolis? Não pensa? Como é que tá suas decisões? Como é que estão? Bom, provavelmente não posso dizer que eu vou ficar todo o tempo aqui em Florianópolis, porque, como falei no início, estou trabalhando numa instituição internacional, representando 180 países, então capaz que amanhã me chamem. Mas, por enquanto, vou finalizar meu curso aqui, justamente escolhi a psicologia porque estava encontrando algumas demandas que os imigrantes apresentavam. Eu percebi só a parte cultural não conseguia resolver, só a parte espiritual não conseguia resolver. Precisava uma formação ampla, ou seja, a psicologia para entender o sofrimento psíquico que os imigrantes estavam vivendo. Então, aqui eu continuo a minha vida normal, e agora passou um estágio da psicologia na Defensoria Pública também, na área da migração, justamente para dar um serviço bem qualificado aos imigrantes e refugiados aqui presentes na capital. Tá certo, Cliff, quero agradecer muito sua entrevista, sua participação. Parabéns pelo lindo trabalho e mais sucesso, tá? Eu que agradeço por ter essa oportunidade. Muito obrigado. Obrigada também. A gente vai ficando por aqui. Voltaremos na próxima segunda-feira. Você pode e deve sugerir assuntos para vir aqui no .org através do e-mail que está aparecendo na sua tela. Obrigada pela audiência e até o próximo programa.